Olha só, eu não tenho bola de cristal, não sou tarólogo, não sou adivinho, mas eu sou extremamente estudioso e observador. E com base nas minhas experiências e observações desses últimos meses, eu tenho algumas recomendações para você que quer ganhar dinheiro com audiovisual em 2023. Olha aí, lá vem as promessas de marqueteiro, né? Não, de verdade, eu vou compartilhar com você os cinco nichos ou áreas que eu acredito que serão mais valorizados no ano de 2023. Aqui para nós produtores de vídeo, motion designers e criativos. E o primeiro nicho é esse que eu já mencionei, o marketing digital. Eu sei, deixa eu adivinhar, você torce o nariz para eles, né? Os famosos vendedores de curso, mas que profissionalmente são conhecidos como infoprodutores. Uma coisa que você tem que saber é que o vídeo é o responsável pelo dinheiro que essa galera movimenta. Sem vídeo, eles não vendem. Sem vídeo, eles simplesmente não têm produto. Olha que coisa boa pra gente. Essa galera do marketing digital sabe o poder que o vídeo tem. E por isso eles pagam muito bem. Filmmakers, motion designers, designers que também tem o conhecimento de marketing digital e conseguem entregar vídeos e peças que realmente dão resultado. O mais legal é que nessa área você acaba tendo a possibilidade de se tornar sócio em determinados projetos. Receber uma comissão em cima das vendas que esses caras estão fazendo. Só toma cuidado para não fechar um contrato que te paga só por comissão, tá? Eu não recomendo. Prefiro que você garanta que vai receber pelo menos uma parte e aí o restante em comissão. Experimenta molhar os pés nessa área do marketing digital, que você pode abrir abrir bastante a sua mente e, quem sabe, até a sua carteira para receber um dinheirinho novo. Só toma cuidado com os aventureiros de plantão. Essa área é muito nova, então tem muita gente que mal sabe o que está fazendo. Fica ligado que é melhor a se fazer. Inclusive, tem uma aula para você que quer entrar nesse mercado lá dentro da Brainstorm Academy, no projeto Select Professionals. O Áureo Souza, que é diretor de transmissões ao vivo, explica o passo a passo para você conseguir se conectar com clientes dessa área do marketing digital. Depois dá uma olhada lá que vale a pena. Vai ter o link aí na descrição. A segunda área que eu tenho certeza que vai crescer ainda mais em 2023 é a criação de conteúdo. Eu imagino que você já deva estar consumindo muitos vídeos verticais, vídeos curtos e isso não vai parar de crescer. Inclusive, os criadores vão crescer cada vez mais em 2023 e muitos deles vão transformar a criação de conteúdo em negócio. Negócios esses que vão precisar de profissionais. No caso, a gente. E se esse mercado se valoriza, os profissionais que fazem parte dele também se valorizam. Olha que coisa boa. Então você se um fornecedor de serviços para criadores de conteúdo vai estar bastante em alta em 2023. E o mais legal é que você entrando nesse mundo, você vai estar tá a um passinho de você mesmo começar a produzir conteúdo. O mais legal é que você produzindo conteúdo também pode fazer negócios com marcas que queiram te patrocinar, pode ganhar dinheiro com a afiliação de produtos. Você acha mesmo que a galera que posta link de AliExpress não tá ganhando nada? Cara, você também pode ganhar dinheiro com isso aí, viu? A real é que você com certeza já sabe o que é necessário para fazer um vídeo de qualidade. Então, por que não fazer para você mesmo? É outra coisa que pode te dar dinheiro em 2023. Marketing digital e criação de conteúdo já são duas das coisas que você pode começar a fazer. E você pode começar agora mesmo. Então, eu acho que até aqui esse vídeo já valeu pelo menos o seu like, né? Claro, se você quer se profissionalizar ainda mais, já se inscreve no nosso canal se você não for inscrito para continuar aprendendo com a gente durante esse ano, demorou? Mas vamos lá. A terceira área que vai bombar muito em 2023 é a área de educação. Eu tenho percebido que vão surgir cada vez mais empresas que vão utilizar o áudio. Visual para treinar colaboradores, para treinar até seus próprios clientes. Tá na moda agora todo mundo ter uma academy, né? Várias empresas que nem são de educação estão começando a lançar plataformas para ensinar os seus próprios clientes a usar os seus produtos. Porque afinal de contas, quando você ajuda um cliente a usar o seu próprio produto, ele se torna um cliente recorrente. Então, cada vez mais, as grandes empresas vão ter braços de educação e elas vão precisar de vídeo para ensinar todo mundo. Sem contar escolas que estão migrando completamente para o digital. Instituições que estão fazendo treinamento em company usando audiovisual. E aqui a gente tem a possibilidade de ganho recorrente, ou seja, fechar contratos por grandes prazos de tempo e ficar recebendo durante vários meses para produzir diversos conteúdos para essas empresas ao longo do tempo. Você pode fechar um contrato de produzir um curso por mês, por exemplo, ou quantos você conseguir. A real é que essas plataformas precisam de conteúdo e você pode produzir para elas. Não que você vai ensinar alguma coisa, mas você vai gravar esses cursos para essa galera. Já a quarta área que vai ser muito valorizada nesse próximo ano é a publicidade local. Eu acredito muito que nesse ano de 2023 as empresas locais, tipo a barbearia do seu bairro, a hamburgueria da sua cidade, as academias e várias outras empresas, vão finalmente perceber a importância de estarem presentes no digital. E por isso, quem conseguir pegar esses clientes da própria região no começo, vai conseguir tirar melhor proveito e ganhar mais dinheiro com isso. E aqui eu abro um parênteses sobre uma coisa. Coisa que eu também creio que vai vir muito forte em 2023, que é o trabalho em equipe. No audiovisual, quando a gente pensa em escalar, né, aumentar o tanto de clientes que você tem na sua carteira, aumentar o tamanho da sua operação, necessariamente a gente precisa de mais pessoas. Vai ficar cada vez mais difícil você ser aquela produtora de uma pessoa só. Se você quer crescer, você vai precisar de gente contigo. Então se prepare, principalmente se você quer abocanhar essa fatia de mercado da sua região, você vai precisar de pessoas andando com você. E isso já puxa o que na minha opinião é a quinta área, ou melhor, o quinto formato de trabalho que mais vai dar lucro em 2023, que é a especialização. Não é necessariamente uma área ou um nicho de trabalho, mas fato é que as pessoas que fazem de tudo estão perdendo espaço para pessoas que são especialistas em alguma coisa. Não tô dizendo que você não precisa saber fazer de tudo. Pelo contrário, você precisa saber fazer de tudo, mas não necessariamente você precisa atender todo tipo de cliente o tempo todo. É possível ganhar muito mais dinheiro fazendo alguma coisa que ninguém faz, ou sendo um profissional extremamente reconhecido por algo específico e não simplesmente por ser um fazedor de vídeos. Eu sei que no começo é difícil a gente conseguir focar, porque a gente precisa pagar as nossas contas e por isso a gente pega os clientes que aparecerem. Tudo bem, mas é importante você ter esse pensamento de onde que eu vou me especializar, para que um pouco mais à frente você se torne cada vez mais especialista em algo específico e possa ser reconhecido como autoridade nesse caminho. Só que para isso dar certo, você precisa também se conectar com pessoas. Não adianta você ser muito bom no que você faz, mas você não se conectar com ninguém, não conhecer ninguém da área, porque senão você não vai ser chamado ou contratado para fazer algum trabalho naquilo que você é especialista. Os especialistas, mais do que ninguém, precisam ter um networking muito forte. Agora, se você ouviu tudo isso e achou um pouco complicado, um pouco difícil, talvez você tenha ficado até um pouco perdido sobre onde começar, para qual caminho seguir, eu quero te fazer um convite para você ficar preparado para isso tudo. Lá no Brainstorm Academy, a minha escola online de audiovisual, você tem dezenas de cursos e masterclasses para te preparar na área de edição de vídeos produção de vídeos, After Effects Motion Design, Design e muito mais. E você pode ter acesso a todos esses cursos e escolher aquilo que você quer estudar, pagando mais barato do que se você fosse comprar um único curso, você acredita? Se você quer conhecer melhor como que funciona a nossa escola, quais são os cursos que você pode ter acesso, entra no link aí da descrição e faz a sua assinatura anual. Você tem 14 dias para testar e se de repente você ver que não é para você, você pode pedir seu investimento de volta, não tem problema. Mas a gente da Brainstorm Academy quer muito te ajudar, então, espero ter você com a gente no ano de 2023. Agora, me diz aí nos comentários, qual dessas áreas você acha que mais vai dar dinheiro? Ou se você tiver alguma outra sugestão de área que você tem certeza que vai dar boa nesse ano, me conta aí também, beleza? Aí na tela agora tá aparecendo um vídeo com dicas para você começar a criar conteúdo no seu Instagram e se destacar cada vez mais como profissional de audiovisual. Clica aí para assistir, você vai curtir pra caramba. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até a próxima. Tchau!